Eu sei que não é possível que as pessoas sejam uh, iguais, que tenham o mesmo estilo de vida e que socialmente exista uma justiça tal como se espera. Sei que isso não é possível, sei que sempre haverá pessoas com mais dinheiro, com menos dinheiro, mas é importante acabarmos com o paternalismo existente na nossa sociedade, em que as pessoas acham que quem tem menos posses e, mesmo, e menos oportunidades se deve à sua burrice. Não, nós sabemos perfeitamente que há falta de igualdade de oportunidades e uma repressão total para o crescimento dessas pessoas. As pessoas, se não tiverem acesso a condições básicas, dificilmente elas podem ter esperança de crescer e se desenvolverem como seres humanos. Então, torna-se muito complicado se nós tivermos pessoas que não conseguem ganhar o seu pão condignamente, chegando a casa não tenham condições uh, uh, de bem-estar, que lhes ajuda a manter paz de espírito, calma emocional, a fazer a contribuírem ativamente para esse país. E se continuarem a, a mutilar-nos dessa maneira, por cada gritinho de revolta que se dê, por cada frustração ou cada desabafo frustrado que se dê, começarem a dizer, olha, vais para a cadeia, ou realmente colocarem-nos na cadeia, Acho que isso impede de nos vermos como cidadãos igualitários em termos de oportunidades e passa logo a demonstrar que há uma estrutura que é maior do que a outra, onde uns dizem que idade é um posto e em que um burro, quando fala outro, baixa as orelhas. A pergunta é: nós somos burros ou somos pessoas? O que é que nós somos, afinal? Se nós somos pessoas. É óbvio que nós já vamos nos comportar como pessoas, obviamente respeitando os sacrifícios da juventude que fizeram as pessoas na luta anticolonial, na luta pela independência deste país, mas chega uma altura que é bom que as ideias novas e ideias que consigam trazer soluções positivas para o estado caótico que nós temos no nosso país sejam uh, bem recebidas ou pelo menos escutadas. Mas o que é que está a passar aqui? Nós não podemos, não somos nem escutados, porque somos, como jovens, chamados de histéricos e imediatistas, e nem nos deixam pensar e procurar alternativas para uma igualdade de oportunidades e uma busca de um bem-estar e equidade social. Portanto, chega uma altura que é preciso que, que todos nos unamos para pedir a liberdade dos... 17 ativistas presos, de uma forma muito especial, os 15 jovens que estavam a fazer o estudo de um livro, na busca de soluções viáveis para a circunstância de caos econômico e um caos social cada vez mais crescente e um doutrinamento absoluto que nos diz, para repetirmos que nem papagaios, que o país está bem, que o país está bem mas nós sabemos perfeitamente que há uma crise existencial por parte de muitos. Existe. Quebras no bem-estar moral e emocional de muitos, até aquelas pessoas que tiveram dificuldades em acreditar neste país e apostaram e estão a dar o seu tempo de vida por este país, estão a ter tromboses, ataques cardíacos, um, AVCs, uma série de problemas de saúde derivados do stress. Da angústia e que realmente nos faz pensar se vale a pena uh, nós pensarmos em discursos que tiraram muitos, muitos angolanos que até se estavam a organizar lá fora e que decidiram apostar e estarem aqui para crescerem como cidadãos e não só como profissionais das áreas que tanto estudaram e fizeram questão de investir. Então, tanto se falou em investir no, no homem novo, tanto. Houve uh, incentivo para as pessoas estudarem fora do país, uh, tanto se promoveram as novas universidades, porque era preciso termos know-how. Mas, entretanto, as pessoas têm know-how e estão a ser limitadas uh, a pensarem e a manifestarem opiniões, porque qualquer opinião é vista como um atentado à, à soberania, e à, e à, e à paz e à estabilidade do, do país o que o que não é de todo correto uh, e não nos vai levar a lado nenhum estarmos nesse tipo de perseguição e circunstância porque é tapar o sol com a peneira por mais que existam governantes vitalícios nenhum ser humano vive a vida inteira então acho que devemos saber passar legados com dignidade porque dignidade é a única coisa que os jovens que não são estéricos nenhum são pessoas adultas são pessoas que pensam, que lhes são exigidas responsabilidades de pessoas adultas, mas que, entretanto, quando decidem falar, têm que ouvir babuzeiras, besteiras, ser chamados de histéricos e crianças, como se os mais adultos também não tivessem passado exatamente pela nossa idade e assumido as responsabilidades com o devido respeito e dignidade esperada. De uma pessoa que, como cidadão, se espera que contribua positivamente para o seu país. Para finalizar, só tenho a dizer: liberdade aos 17 presos políticos, liberdade ao povo angolano por uma vida mais condigna e mais justa.